primeiro Gripen NG. O futuro caça da Força Aérea Brasileira, FAB, está quase pronto, informou a Saab. O gerente da aeronáutica da fabricante sueca revelou que as três seções principais da aeronave necessitam apenas de um pequeno ajuste antes de serem unidas. Conforme informou, o primeiro protótipo da nova geração do Gripen está dentro do cronograma para entrar em fase de testes a partir de 2016. O gerente da Saab, entretanto, ainda não informou uma data específica para o primeiro voo do caça, que por enquanto tem 36 unidades encomendadas pela FAB, com opção futura para até 108 aeronaves e outras 60 da Suécia. Essa Saab Gripen E, destinada ao Brasil, entrou na segunda etapa da montagem final e está a caminho do seu primeiro voo de teste este ano. O porta-voz da Saab disse que são três etapas de montagem final. O estágio 1 é onde a maioria de todas as instalações, como cabos e tubulações, são feitas. O estágio 2 inclui a montagem de instalações aviônicas, unidade de energia auxiliar, APU, motor, radar, canards, canopit e para-brisa. O cronograma divulgado pela FAB, o primeiro Gripen E brasileiro deve voar em julho de 2019. Serão 8 bipostos somente para o Brasil. 8 aeronaves serão montadas na Suécia com o auxílio de brasileiros realizando on-the-jump training. 8 monopostos serão montados integralmente na Embraer. 7 bipostos serão montados integralmente na Embraer, 10 pilotos brasileiros, 2 de ensaio e 8 operacionais serão formados na Suécia. O Gripen NG recentemente despertou o interesse de nações como Bélgica, Finlândia e Croácia. No Oriente Médio, a empresa sueca busca uma aproximação com países da região, onde ainda tem pouca atuação. Nações como Arábia Saudita, Kuwait e Emirados Árabes Unidos são alguns dos maiores compradores de armamentos tecnológicos do mercado mundial.